Johnson. É agora, hein, Marcos? Descida forte. Como é que tá, né? E aí? Tudo bem? Bom dia, tudo jóia, cara? Pegamos um barrinho numa descida, o resto só bati. Então, o problema é que eu tô pensando, é barco. Aí não, mãe. Vou bater lá no... Se quiser voltar por lá. Titi! Só piramba, velho. É isso aí, Marcão. Thank you.
Ah, cadetão. Ah, é mole. Chegamos 20 e poucos quilômetros. 22. Isso aí, primeira do ano. Primeira de muitos. Valeu, obrigado. Né? Marcão aqui, okay. Presença especial. Né? Nosso camarada atrapalhou nada, cara. Que isso.